Se todo mundo no meu canal me mandar um pix de R$ 5, eu fico rico. Bora bater essa meta aí, na moral. Todo mundo do meu canal lá. Vou mandar esse vídeo pro canal. Isso aqui vai ser postado no canal. Todo mundo do meu vídeo, cara, manda um pix de R$ 5. O pix tá na descrição do vídeo. Todo mundo me manda um pix de R$ 5. Só pra ver o quanto que eu ganho de dinheiro. Tá faltando a galera, manda os outros 5, hein? E aí, Seninha. Valeu, Seninha. Tamo junto, cara. Deus te abençoe muito. Ué. Tem banana? Ah, tá rolando pagodão. Ixi, já. Aham. Já rushou, já. Tem um bem melado, mano. Guys. Cadê os caras, Zé? É? Que p***, mano? A minha mira tá mexendo quando atira. Que p***, gente? Cachorro, cachorro. Pera aí. Ai, não dá tempo de recuperar. Tá mexendo muito! Defusei. Boa. Sai, sai. Vai, A minha mira tá mexendo quando atira. Que p*** é essa, mano? Sai, meu filho. Sai daqui, meu filho. Sai! Eu pino tudo com essa merda, cara. Eu pino tudo. Eu erro tudo. Rapaziada, eu fiz o desafio aqui pra quem tiver na live aí, mano. Todo mundo mandar um pix de R$ 5 pra ver quanto que eu ganho. Isso aí vai sair no vídeo. Eu quero ver o pessoal do vídeo mandando um pix de R$ 5. Quanto de dinheiro que eu consigo alcançar com isso? Café aqui, né? Me ajuda, eu tenho um encontro quinta-feira. Patrocina meu encontro. Ih, rolou mó pagodão aqui no MF, Zé. Ah, trobei. Peguei C4 meio. C4, C4 MF. Ô, na moral mesmo, eu vou ignorar tudo aqui. Ai, eu viajei na pipoca. Ah, o cara abriu o pixel igual meu nariz, é? Olha lá, olha lá. E me mata ainda. Tô dormindo ainda, cara. Ô, eu tô, sei lá, mano. Eu acho que eu tô uns 6 dias sem jogar CS. E de Tripla. quebra eu tô. Eu não aqueci ainda, não. Só entrei e joguei, cara. Eu tô lerdão, Zé. Décio Pinto mandou R$ 10. Ô, Décio Pinto! Careba, quando vai me chamar pro cinema e depois te comer na minha casa? Ué, cara, você que tem que escolher, ué. É só você chamar, cara. Eu não chamo ninguém, não. Você que me chama. Eu sou jogador caro. Eu sou jogador caro, já falei. Eu acho que um pix de R$ 5 pra todo mundo que me acompanha no YouTube não é nada demais, não, será, né? Sei lá, né, velho? R$ 5 é um prestígio. Eu tô lerdão, cara. Parece que eu nunca joguei CS na minha vida. Tá vindo aqui na boca. Foi, sem dois, sem dois. Ai, mais um. Baitou tudo ali. Ih, baiter! Parece eu. Deu um porradão seco. Não gosta de mim, você fala, meu filho. Aqui é na empão mesmo. Mano, ô, demorou o tempo. Nossa, mano. Quanto hit que eu tive que dar, mano? Dei pra caralho ali. Pô, lança no meu peito aqui, sério. Tem a senha? Valeu. Ô, vou meter aquele domínio no P. Vou dominar a banana no meu peito aqui, velho. Gostosinho azeite. Ô, vamos dominar essa banana no peito aqui, mano. Bota a banana. Ó, Molotov curta naquele naipão, tá ligado? Toma. Paguei na árvore, naquele naipão todo. Ó, rapaziada, não fez da mole, não fez da mole. Toma. Que olhar pra banho igual um. O Tider mandou R$ 5. Opa, valeu, meu anjo. O que é esse cara que mandou aí? Dominamos e vazamos. Ih, nós botou tanto. Mano, o moleque vai morrer na banana. Eu não vou pra. Vai entrar. Ih! Ó o pagodão lá na Z. Tem meio aí. Oxi. Ué, o Hiro não viu o cara não? Não deu. Oxe, tava smokado? Eu olhei o minimapa. O que pega, rapaziada? Por que eu não matei esse cara? Eu olhei pro minimapa e eu vi o Hiro aberto aqui, olha. Ele tava aberto olhando aqui. Eu falei, não spotou o cara não. Eu falei, oxi, então não tem ninguém não. Ué, não entendi esse. O que rolou ali, gente? Ah, os caras não sabem jogar inferno. Já peguei essa senha. Peguei MF. Já que não vou ruxar mais aqui, filho. Vai ser esse bala aqui, ó. C4 tá pegando. Cadê esse Zé Ruela? Bora! Eita! Ah, caverna, C4 caverna. Ué, eu ia. Chegar aqui, ó.
Vem no pagode! Vem no pagode do Tareba! Tu, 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 tu! Eu sou um menino muito, muito fiel, velho. Amém, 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 todos, amém? Ué, ninguém abriu, não? Abri, guys, vamos tocar um tirão. Os moleques se recuaram, filho. Ah, bando de covarde. Os caras recuou, velho. Que banana. Não tô botando fé. Ah, mano, eu pensei que ia rolar um domínio, mano. Ô, Júnior, nós estamos fazendo uma meta aqui, Júnior. Quinta-feira tem um encontro. Então eu quero que todo mundo da live e também do vídeo que vai ser postado no canal mande um pix de 5 reais. Quero ver o quanto de dinheiro que eu arrecado. Porque sábado também é aniversário da menina que eu vou sair. Nossa, eu vou picar device gostosinho no azeite, meu filho. Esse pica aqui não dá errado nem aqui nem na China. Alô, se liga. Pega a visão, pega a visão. Ó. 40 no 40, no 40. Deu bom demais, velho. É porque eu não aqueci ainda, cara. Relaxa. Quando eu jogar um DMzinho de cria, aí eu vou ficar bom. O Daniel falou comigo assim, rapaziada. Taru, só não pode ser emocionado. Filho, já imaginei até o nome dos nossos filhos. Tá pulando ali. Ela vai ver esse vídeo no YouTube. Eu vou picar devagar essa p*** agora, mano. Eu vou picar muito atrasado, no 30. Esquece o 40, foca no 30. No 30. Agora vai. Aí, ó. Tem ninguém aqui, ó. Tá rolando pagodão, Zé. Vou chegar somando ali no meio. Ele vai abrir. Ah, qual é, Zé? Oxe, é o cara aqui. Tapete. Tá parado aqui igual um poste, Zé. Ah! Eu tô trolando. Pulou bom, pulou bom, pulou bom. Olha, eu tenho que jogar um DM, rapaziada. Ainda bem que eu tô sendo carregado. Não tá abrindo, não tô não, velho. Não tô dando duro não, velho. Não tô abrindo duro, não tô dando, não tô fazendo nada hoje, cara. Eu vou abrir o contato, mano. Você me beitou, seu safado? Eu vou te beitar agora. Eu vou te beitar, seu cretino. Eu vou te beitar gostosinho no azeite. Eu vou te beitar pra c. Você me beitou, eu lembro até hoje, eu lembro até hoje. O mundo é cruel. Bora, bora, bora. Quero ver brotar. Brota. Brota e convoca. Fica aqui, vamos tomar um tirão. Será que eu consigo ser deitado ainda? Ó, ligar o cérebro. Ei, porra. Tô no barril aí, na banana. Tá aqui! Tareba, só derrotou não, Zé. Toma. Boa. Fala de mim, Zé. Voltei pro jogo, ativei. Toma na boca, na lata! Vamos amassar esse tapete aí, velho. Bora, Senna. Vamos amassar o tapete. Me beita aí, Senna. Tô sem nada. Deixa eu ir, deixa eu ir. Ó, meu filho, fica paradinho aqui daquele lampão, filho. Esperar o Senna jogar lá. Quando ele jogar, nós joga aqui. Ô, Senna, quando você jogar, eu jogo aqui. Joga aqui, ó. Vou ruxar nessa. Ah, mano, os caras não querem sair da base, Zé. Qual foi? Não, a gente fez um desafio aqui, ó, Caetano. É porque eu quero. Todo Daniel mundo do canal manda um pix de casa, sabe tanto que eu ganho. Reais. Tareba, mulher é igual sorvete, só é bom é se tiver duas colas. Que isso, cara? Nunca experimentei uma mulher normal. Ih, cara, pode falar isso não. Falei sem querer, isso aqui dá. Pessoal, não existe mulher normal, não. Falei. Caiu automático. Caiu B. Já caiu a B já. Vamos fazer o redomínio da banana. Vocês vão? Deu CT já. O cara vai querer vir aqui, Zé. Bom, já falei de esbarro. Afogado, irmão! Nunca jogou na selva brasileira! Morre aí! Morre aí, Duquen! Morre! Você, eu não sou calvo, não. Vocês vão chamar atenção gostosinho, Zé? Não, morreu, mamou. Mais 2 meses. Rapaziada. Tem... Quer dizer, MF. Ó, meu filho, vai tomar essa ganha no pé. Toma, na lata. Tem um cara Xuxa aí, vou bagar a Xuxa. Vira. MR. Nada meio. C4 tá meio aqui. Bora, meu filho, vamos rushar, Zé.
O cara tá Campanari de Alpe. Mano, a sua mãe, ela tá querendo... Ela muda de assunto quando fala de você, ô Nuken. A sua mãe muda de assunto quando fala de você, porque você tá jogando Campanari de Alpe. Não foi o Ashizera que tinha falado? Não acredito mesmo. Ih, tô cheatado. Tô cheatado. XD, o cara mandou. Ai, beleza. Chiteiro. Daniel Teumacho mandou 10 reais. O que vai fazer na hora do sexo e o bigolim dela for maior que o seu? Ué, mano, se o negócio dela for maior do que o meu, eu vou botar tudo dentro de mim. Eu tenho que parar de pensar besteira, mano. Caramba, vocês estão perturbados. Chegaram a gás. Ih, cara, se mataram lá, viado. Jogaram a gás aqui na batalha. Toma C4 aí, irmão. Tô lá, ok. Bem calminho, rapaziada. Parou, a mira esperou o erro e toma ali vapo. Mesmo eu não ficando top frag, eu vou postar isso aqui no YouTube. Ah, o pessoal acha que eu sou o tipo de YouTuber que só posta quando eu mato, né? É, né? Tô assim, não. Eu sei dividir o estrelismo com os outros. Let me wake up, penthouse, shake up, filling up, day cup. You ready, shit, raise up. I'm ready for confetti and party until it's gone. How long we get it right?